Então tá, segunda aula de análise combinatória. Espero que vocês lembrem um pouco da semana passada, senão acho que as coisas vão voltando aos poucos. Tem mais uma parte da matéria importante, mas vocês vão ver que é praticamente tudo em cima de exercício. Então vamos lá. Tem alguns problemas na análise combinatória que tem um nome específico, que eu pessoalmente acho que não seria necessário saber esses nomes, mas o Enem às vezes cobra. Então, nós vamos começar a aula de hoje falando de arranjo e de combinação, que são dois tipos de problema de contagem bastante parecidos, mas bastante diferentes. No sentido de que realmente significam coisas diferentes, mas às vezes não é tão fácil separar quando que é um e quando que é outro. Eu quero dizer, antes de pensar no nome, tipo arranjo, vamos olhar esse exercício aqui, que a gente sabe resolver com o que a gente viu semana passada. Imagina que a gente tem uma turma de 10 alunos e a gente vai montar uma chapa de grêmio estudantil, por exemplo. Ou seja, vamos considerar uma chapa como sendo então um presidente, um vice-presidente e um tesoureiro. Então, três pessoas, cada uma para um cargo diferente. A gente quer saber de quantas maneiras a gente pode montar essa chapa. Então, para a gente resgatar o que a gente fez semana passada, lembra que a gente tem um problema aqui de contagem, que em geral a gente tenta quebrar em decisões que seja fácil saber quantas opções tem para cada decisão. Então, a gente tem. Opa, meio grande aqui. A gente tem três decisões. Para cada decisão, eu costumo desenhar uma casinha, assim, uma linha. Uma decisão é quem vai ser o presidente, outra decisão é quem vai ser o vice-presidente, e outra decisão é quem vai ser o tesoureiro, certo? Então, se a gente tem 10 alunos na turma, a gente tem, pegar uma outra cor, 10 possibilidades de escolhas para quem vai ser o presidente, certo? Daí, se a gente for escolher quem vai ser o vice-presidente, imagina que está todo mundo assim na frente do quadro, vai lá e chama tu, presidente. Ele sai da frente do quadro, sobraram 9, certo? Então, uma vez que a gente já decidiu quem é o presidente, a gente tem 9 possíveis alunos que podem ocupar o cargo de vice-presidente. Escolhido o presidente e o vice, a gente tem então que sobram 8 possíveis alunos para o cargo de tesoureiro. E o número de chapas diferentes, portanto, é a multiplicação de todos esses números, né? Para cada uma das 10 opções de presidente, a gente tem 9 opções de vice-presidente. Para cada uma dessas 9, a gente tem 8 opções de tesoureiro. Então, ao todo aqui, a gente tem 10 vezes 9, 90, vezes 8, dá 720 chapas diferentes, certo? Esse problema aqui é o que se chama de um arranjo. O que é um arranjo, então? Tu tem um número de alunos, de objetos, do que for, tu tem um número de elementos, e tu quer escolher tantos deles. Então, aqui tu está fazendo um arranjo e tu está escolhendo 3 de 10, certo? Esse número aqui, às vezes, é escrito como A3 10, ou ainda, não tem muito padrão, às vezes A 10 3. O que isso significa, em qualquer um dos casos, é o número de maneiras que a gente pode escolher 3 elementos de um total de 10. A confusão que acontece é que o que a gente vai ver agora logo em seguida, que é a combinação, também é escolher tantos de um certo conjunto, mas com uma certa sutileza. Então, antes da gente seguir e começar a discutir essa diferença, quero ver se esse exemplo aqui está tranquilo, se vocês lembram dessa parte da matéria. Tá. Então, percebe que aqui tem um ponto importante. A gente está fazendo três escolhas, mas que essas três escolhas elas são diferentes, no sentido de que se a gente tiver uma chapa que é, sei lá, deixa eu pegar o nome de três de vocês aqui. Daniela, Fernanda e Jonathan. Então, a gente pode ter uma chapa que é composta por presidente, vice-presidente, tesoureiro. Vou imaginar que a Daniela é presidente. Qual eram as outras pessoas mesmo? Fernanda. Fernanda é vice. E o Jonathan é tesoureiro, certo? Isso aqui é uma possível chapa, concordam? Um presidente, um vice-presidente, um tesoureiro. E uma chapa diferente seria, por exemplo, a Fernanda de presidente, o Jonathan de vice e a Daniela de tesoureiro.
são as mesmas pessoas na chapa, as mesmas três. Mas, pelo fato de que cada posição da chapa é diferente, uma chapa com a Daniela presidente e uma chapa com a Fernanda presidente, são chapas diferentes. Certo? Então, esse é o ponto. Um arranjo é um problema de escolher um certo número, por exemplo, 3, de um total de 10, certo? Tenho 10 alunos, quero montar uma chapa de 3 alunos, de quantas maneiras eu posso montar isso, mas com a propriedade de que cada uma das decisões, elas são diferentes entre si, no sentido de que se eu trocar quem é quem, troco o presidente pelo vice-presidente, o vice-presidente pelo tesoureiro e assim por diante, a minha opção é diferente, certo? Isso aqui é uma chapa, isso aqui é uma chapa diferente. Estou enfatizando isso porque agora a gente entra no segundo problema, que é o problema de combinação. Então vamos pensar um problema muito parecido, que é o seguinte. De quantas maneiras a gente pode escolher um trio de representantes a partir de uma turma de 10 alunos? E daí a gente poderia começar pensando igual. Ora, a gente tem 3 escolhas para fazer, certo? Quem vai ser o primeiro representante, o segundo representante e o terceiro representante. Que nem a gente fez antes, a gente tem 10 alunos. Então, para a primeira opção, para a primeira decisão, a gente tem 10 opções. No momento que a gente escolheu quem é o primeiro representante, sobram 9 opções para a segunda. E no momento que a gente escolheu o primeiro e o segundo, sobram 8 opções para a terceira. Até aí, tudo igual. A diferença é que, se a gente contasse, então, essas 720 possibilidades, né? 10 vezes 9 vezes 8, a gente teria... Se a gente fosse listar elas uma por uma, né, imagina, tem essas 720, vamos listar todas elas, que nem no nosso exemplo aqui anterior das chapas, a gente teria, por exemplo, um grupo de representantes seria Daniela, Fernanda e Jonathan. Um segundo grupo seria Fernanda, Jonathan e Daniela. Um outro ainda poderia ser, sei lá, Jonathan, Fernanda e Daniela. Do jeito que a gente está montando esse problema para contar o número de maneiras diferentes que a gente pode fazer essa escolha, a gente está considerando que se a gente escolher a Daniela para o primeiro representante, a Fernanda para o segundo e o Jonathan para o terceiro, é diferente do que escolher a Fernanda como primeiro representante, o Jonathan como segundo e a Daniela como terceiro. O problema é que não faz diferença. A gente não tem um representante 1, um representante 2 e um representante 3. A gente tem simplesmente quem são os representantes. Então, não importa, digamos, em que ordem a gente escolheu, não importa quem a gente escolheu como representante 1, quem a gente escolheu como representante 2, quem a gente escolheu como representante 3. Tudo o que importa é quem foi escolhido. É diferente do exemplo anterior. Aqui importa em qual posição tu foi escolhida, porque uma posição é de presidente, a outra é de vice-presidente e a outra é de tesoureiro. Agora, aqui a gente não tem posições diferentes, é simplesmente representante, representante, representante. A consequência disso, então, é que tem várias, digamos, combinações, a gente pode usar o nome agora, mas várias listas, então, de representantes que a gente está contando como se fossem diferentes, mas que na prática são a mesma. Se a gente quiser seguir no exemplo aqui, então, com a Daniela, Fernanda e o Jonathan, a gente tem a opção de ter contado Daniela, Fernanda e Jonathan, Fernanda, Jonathan, Daniela, Jonathan, Fernanda, Daniela. O que falta? Falta também Daniela, Jonathan, Fernanda, ou Fernanda, Daniela, Jonathan, ou por último ainda, o que a gente não escreveu ainda, Jonathan, Daniela, Fernanda. Todas essas 6 possibilidades, a gente contou como se fosse um grupo diferente de representantes. Mas na prática não são, são o mesmo. E isso teria acontecido com outros alunos também, por exemplo. Se eu pegasse o João, Vitor, a Laura e a Maria, eu teria contado João, Laura, Maria como sendo diferente de Laura, Maria, João, por exemplo. E na prática não é diferente, é a mesma coisa. Então, se a gente considerar que tem 720 maneiras diferentes de escolher um trio de representantes, a gente está superestimando esse número, certo? Porque cada um desse pacote aqui de 6 opções que a gente contou como sendo diferentes, mas que na verdade são iguais,
vai fazer com que o número verdadeiro de trios representantes que a gente pode formar seja muito menor. E o que acontece? Como só importa quais são as pessoas escolhidas, a gente pode pegar para cada uma das várias possibilidades das três pessoas escolhidas, certo? Colapsar essas seis maneiras diferentes de escrever elas em uma opção só. Essa opção seria o trio, vamos botar como se fosse um conjunto, assim, Daniela, Fernanda e Jonathan, certo? Independente da ordem. Bom, falei um monte de coisa, mas qual é a ideia, então? No momento que a gente listou todas essas possibilidades, a gente está contando, dessa maneira aqui, 10 vezes 9 vezes 8, a gente está contando como se eles fossem todos diferentes, o que na prática faz com que a gente considere que existe um número muito maior de trios do que realmente existe. E para chegar no resultado correto, o que a gente pode fazer é pegar todos esses trios que a gente contou como sendo diferentes, mas que são os mesmos, e agrupar eles. Então, para cada possibilidade de três pessoas diferentes, existem, a gente viu aqui, seis maneiras diferentes de ordenar elas. Então, significa que, na verdade, o número total de trios que a gente realmente pode fazer não é 720, mas é 720 dividido por 6, certo? E daí, isso aqui dividido por 6 vai dar 120, certo? Como que eu cheguei nesse 6? Bom, eu listei as possibilidades aqui, mas listar a gente sabe que é um método ruim, né? Então, a maneira da gente saber por que número a gente tem que dividir aqui é pensar de quantas maneiras essa mesma escolha, esse mesmo trio, pode ser escrito numa ordem diferente. Então, a gente tem três pessoas aqui e o problema é saber de quantas maneiras a gente pode ordenar essas três pessoas. Isso a gente viu semana passada, é o número de permutações, né? Então, é muito fácil da gente calcular. Se a gente quer saber o número de permutações, o número de maneiras de embaralhar um número de elementos, esse número é simplesmente o fatorial daquele cara. Então, esse 6 aqui, a gente descobriu ele fazendo, se a gente quisesse fazer essa conta no estilo análise combinatória e não no estilo listar tudo, seria 3 fatorial, certo? Então, não sei se eu perdi vocês, mas recapitulando, a ideia então é, eu quero escolher 3 alunos de um total de 10. Então, eu tenho que fazer 3 escolhas. Para a primeira escolha eu tenho 10 opções, para a segunda escolha eu tenho 9 opções, para a terceira escolha eu tenho 8 opções. Só que essas opções são todas equivalentes. Então, eu contei para o mesmo trio de alunos 6 possibilidades distintas. Como que eu sei que são 6 possibilidades? Porque como eu estou escolhendo 3 alunos, existem 3 fatorial igual a, ou seja, 6 maneiras diferentes de ordenar eles. Então, se eu quiser saber de verdade o número de trios que eu posso formar, eu tenho que pegar esse valor que eu calculei aqui e dividir pelo 3 fatorial, dividir pelo 6, certo? E agora? Imagino que vocês vão ter dúvidas disso. Tranquilo para Maria. Tá. Eu listei as 6 possibilidades. Até aí, ok. Já te respondo, Raíssa. Mas como tu poderia descobrir sem precisar listar elas? Então, acho que essa talvez tenha ficado meio corrido no final. Aqui eu listei e contei que são 6, beleza. Como é que eu poderia fazer isso sem listar? Então, o que eu quero descobrir é de quantas maneiras diferentes eu posso ordenar esses 3 alunos, né? Então, como essas minhas 3 decisões são equivalentes, eu tenho que ver quantas maneiras eu posso ordenar 3 alunos. Esse é o problema de permutação que a gente viu na semana passada. Mas a gente poderia pensar assim. Eu tenho 3 alunos, de quantas maneiras eu posso ordenar eles? Bom, para a primeira, eu tenho que escolher o primeiro aluno, que eu tenho 3 opções. Para o segundo aluno, eu tenho 2 opções. Para o último aluno, eu tenho 1 opção. Isso aqui é exatamente 3 vezes 2
vezes 1, que é o que a gente chamou de 3 fatorial, né? Então, esse 6 aqui, se a gente não quisesse listar, ele surge justamente do fatorial do número de escolhas. Como eu tenho que escolher 3 alunos, o número de maneiras diferentes que eu posso ordenar esses 3 alunos é 3 fatorial, 6. Então, eu tenho que dividir essa conta que eu fiz, 10 vezes 9 vezes 8, por 6, porque assim eu vou estar contando esses trios como se, todas essas possibilidades de trios como sendo na prática uma só, certo? Então, a maneira de chegar nesse 6 aqui sem listar é partir do número de escolhas e calcular o fatorial dela. 3 escolhas, 3 fatorial é igual a 6. Espero que eu tenha te respondido. Respondendo a dúvida da Raíssa, o 10, o 9 e o 8 surgiram para colocar o número de possibilidades que a gente tinha para cada decisão. Tá, respondi para o João. Então, vamos lá. A gente quer escolher 3 de 10 alunos, certo? Então, a gente tem que fazer 3 decisões. Para a primeira decisão, a gente tem 10 alunos, certo? A gente pode escolher qualquer um dos 10. Então, eu coloquei um 10 aqui. Agora, supondo que a gente já escolheu quem é o primeiro aluno, para o segundo, agora só restam 9 opções. Então, aqui, para cada uma das 10 possibilidades que a gente tem de primeiro aluno representante, a gente pode escolher dentre 9 possibilidades para o segundo. E da mesma maneira, escolhido quem é o primeiro e quem é o segundo representante, sobram 8 alunos para a gente escolher quem vai ser o terceiro. Então, esse 8 aqui representa o número de opções que a gente tem para a nossa terceira decisão. Certo? Beleza. Então, a ideia é basicamente a mesma do que a gente fazia antes. Vê o número de decisões que tem que fazer, vê o número de opções para cada decisão e multiplica tudo. Só que, se essas decisões forem de alguma maneira equivalente, no sentido de que trocar quem foi decidido para uma e quem foi decidido para outra não faz diferença, daí a gente tem que dividir pelo fatorial do número de escolhas, que isso vai nos fazer, então, contar de verdade, nesse caso, o número de trios, e não contar, por exemplo, o número de chapas, certo? Então, esses são dois problemas muito parecidos. A partir de 10 elementos, escolher 3. A questão é que, quando cada escolha é diferente, como aqui, esse problema se chama um arranjo. Quando cada escolha é equivalente, esse problema se chama uma combinação, certo? E da mesma maneira, às vezes a gente nota esse resultado aqui como sendo o número de maneiras que a gente pode escolher 3 de 10 com uma combinação. Ou ainda, às vezes, é com 10 em cima e o 3 embaixo, certo? Então, C3 de 10 ou C10 de 3 significa de quantas maneiras eu posso escolher 3 de um total de 10, considerando que essas escolhas são equivalentes. Enquanto que A3 de 10 ou A10 de 3 é de quantas maneiras eu posso escolher 3 de um total de 10, considerando que essas escolhas são todas diferentes entre si, certo? Então, isso é um arranjo, isso é uma combinação. Vamos fazer mais um exemplo. Então, considere esse exercício aqui do Enem, 2009. Então, diz o seguinte: tem 12 times que se inscrevem no torneio de futebol. O jogo de abertura do torneio foi escolhido da seguinte forma: primeiro foram sorteados 4 times para compor o grupo A. Em seguida, entre os times do grupo A, foram sorteados 2 times para realizar o jogo de abertura, sendo que o primeiro time sorteado, então, joga no próprio campo e o segundo time seria o visitante. A quantidade total de escolhas possíveis para o grupo A e a quantidade total de escolhas dos times do jogo de abertura podem ser calculados através de. E a gente tem que saber se esses problemas, então, são combinação, arranjo ou permutação. Então, a gente tem dois problemas de escolha. Um é determinar a quantidade total de escolhas possíveis para o grupo A. E o outro problema é determinar a quantidade total de escolhas dos times do jogo de abertura. Certo? Agora, vamos pensar nesse primeiro problema, então. Escolher quem são os. Eu não sublinho o resto da frase, né? Quais são as escolhas possíveis para o grupo A. Certo? Então, qual é a regra aqui? A gente tem 12 times e a gente vai escolher 4 para o grupo A. Então, até vamos fazer a conta, a gente não precisa do número, mas vamos para treinar fazer essa conta. A gente tem que escolher 4 opções, certo? Quem vão ser os 4 times do grupo A? Então, a gente tem 12 times. Para a primeira escolha, a gente tem 12 opções.
Escolhido o primeiro, a gente tem 11 opções para a segunda. Escolhido o primeiro e o segundo, a gente tem 10 opções para a terceira. E escolhido esses três, a gente tem 9 opções para a quarta. Certo? Agora a gente se pergunta, digamos, se o time do Fábio for escolhido como primeiro, digamos, o primeiro time a ser tirado do sorteio, ou como segundo ou como terceiro, faz alguma diferença? Não, né? Porque a gente simplesmente quer saber quem vão ser os times do grupo A. Então, essas decisões aqui, elas são completamente equivalentes. Como elas são equivalentes, se a gente considerar que o número de decisões é 12 vezes 11 vezes 10 vezes 9, tem várias decisões iguais que a gente vai estar contando como se fossem diferentes. Então, para saber o número de maneiras diferentes que a gente pode escolher os times do grupo A, a gente tem que dividir esse cara aqui pelo número de maneiras diferentes em que essas quatro escolhas podem ser ordenadas. Então, como são quatro escolhas, a gente divide por 4 fatorial. Certo? Então, esse número aqui, 12 vezes 11 vezes 10 vezes 9, dividido por 4 fatorial, é o número de maneiras em que a gente pode escolher quais vão ser os times que compõem o grupo A. Ora, este problema então em que essas escolhas são equivalentes, ou seja, em que a gente divide pelo fatorial do número de escolhas, é o que a gente chama de uma combinação. Então, esse primeiro problema em verde aqui, ele é uma combinação. O segundo problema é ver o número de escolhas dos times do jogo de abertura. Então, aqui, o problema é, dentre os times do grupo A, a gente vai sortear 2 times para realizar o jogo de abertura do torneio, sendo que o primeiro joga no próprio campo e o segundo seria o visitante. Então, a gente tem 2 escolhas. Quem vai jogar no próprio campo, ou seja, quem vai ser o mandante, e quem vai ser o visitante. Como é que a gente faria essa conta? Bom, a gente tem 4 times do grupo A. Para escolher quem é o mandante, a gente tem 4 opções. Escolhido quem é o mandante, nos restam 3 opções para quem vai ser o visitante. Certo? Agora, essas duas decisões, elas não são equivalentes. Porque uma coisa é ser mandante, outra coisa é ser visitante. Então, nesse caso aqui, a gente não vai dividir pelo fatorial do número de escolhas. A gente simplesmente faria essa conta 4 vezes 3. Certo? Então, esse problema aqui, em que essas escolhas não são equivalentes, é um problema de arranjo. E a resposta certa, portanto, é uma combinação e um arranjo, respectivamente, letra A. Tranquilo? Vamos lá. Dúvidas desse exercício? O Enem gosta de ver se vocês sabem o nome de arranjo, combinação e permutação. Então, por isso que é importante. Mas, fora isso, eu acho que é muito mais importante entender a ideia para saber qual aplicar em cada problema. Não adianta tu pensar, bah, isso aqui é uma combinação, e tu fazer a conta errada. O que importa é tu saber o que significa ser uma combinação. Ou mesmo que tu não saiba o nome da combinação, entender que naquele tipo de problema em que as escolhas são equivalentes, tu tem que dividir pelo fatorial do número de escolhas. Beleza? Então, vamos seguindo. E esse probleminha aqui, quantos jogos diferentes é possível fazer na Mega Sena? Bom, deixa eu dar um detalhe, né? Para quem não sabe ou não lembra, a Mega Sena tem aquela cartelinha em que tem os números de 1 até 60, certo? Pelo menos era assim. Acho que continua, né? De 1 até 60. E daí, no jogo mais simples, você tem que escolher 6 deles. Vou botar um número aqui, sei lá. Então, tu vai lá, tem a tua tabelinha com 60 números, e tu pode escolher, eu quero jogar o 1, o 2, o 15, o 10, o 52 e o 60. Certo? Escolheu os 6 números. Quantas maneiras diferentes a gente pode escolher, então, 6 de 60? Então, o problema se enquadra naquela categoria de arranjo ou combinação que a gente conhece, né? A gente quer escolher... Escolher 6 de 60. A pergunta é, será que essas escolhas elas são equivalentes entre si ou são diferentes? Em outras palavras, se eu fizer o jogo 1, 2,
10. Vou botar vírgulas aqui para separar. 1, 2, 10, 15, 52 e 60, por exemplo, ele é igual ou ele é diferente ao jogo 10, sei lá, 1, 60, 15, 52, 2, certo? Se jogar isso ou isso não for a mesma coisa, ou seja, forem jogos diferentes, então a gente está num problema de arranjo. Agora, se jogar esses números ou esses números aqui de baixo é exatamente a mesma coisa, então esse é um problema de combinação. Ora, na negação não importa em que ordem tu escolheu os números, importa simplesmente quais números foram escolhidos. Então, tanto faz a ordem que a gente coloca eles. Em outras palavras, isso é um problema de combinação. Certo? Bom, ignorando como ele se chama, como é que a gente resolve? A gente tem 6 escolhas, né? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O que a gente tem que escolher? Quais são os números que a gente vai jogar? Então, para o primeiro número, a gente tem 60 opções. Escolhido quem é o primeiro número, a gente tem, então, 59 opções para o segundo. Depois a gente tem, então, 58 opções para o terceiro, 57 opções para o quarto, 56 opções para o quinto e, finalmente, 55 opções para o último. Só que, então, como todas as escolhas são equivalentes, a gente tem que dividir pelo fatorial do número de escolhas, ou seja, a gente tem que dividir por 6 fatorial. Essa é uma conta grande, mas vou aproveitar esse exemplo para dar, digamos, uma dica. Imagina que tenha um exemplo assim que vocês tenham que fazer a conta na mão. O jeito que eu sugiro fazer é o seguinte. Escreve o fatorial de baixo como se naquele produto. Ou seja, 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2. Bom, vezes 1, mas vezes 1 não faz nenhuma diferença, né? E agora, imagina que isso aqui é uma grande fração. A gente tem todos esses caras multiplicados no numerador, todos esses caras multiplicados no denominador. A gente vai simplificando ela. Por exemplo, 60 é divisível por 6. Então, vamos cortar esse 60 com 6 aqui e vai sobrar 10. Ora, 10 é a mesma coisa que 5 vezes 2, né? Então, eu posso cortar esse 10 aqui com 5 e com 2. O que mais? Vamos pegar um número aqui que seja divisível por 4. 56 é divisível por 4, né? Se parar para pensar, 4 vezes 14 dá 56. A gente pode simplificar isso aqui. 14. Falta só um 3 aqui. Quem é que é divisível por 3? 57 é divisível por 3, né? Lembra do macete para saber se é divisível por 3? Soma os algarismos. 5 mais 7 é 12. 12 é divisível por 3. Então, 57 é divisível por 3. Quanto que dá 57 dividido por 3? Dá 19. Então, a gente transformou essa conta complicada de um monte de número dividido por outro monte de número em uma conta mais simples, que é 59 vezes 58 vezes 19 vezes 14 vezes 55. Certo? Bom, com esses números aqui, ainda é uma multiplicação bem chata de fazer na mão. Mas em um outro contexto, isso aqui poderia ser números menores, e essa ideia de ir cortando com os números do denominador facilita para fazer a conta. Deixa eu aproveitar e pegar minha calculadora aqui, celular. E vamos ver quanto que dá isso aqui, só para a gente ter uma noção dessa ordem de grandeza. 59 vezes 58 vezes 19 vezes 14 vezes 55. Dá mais ou menos 50 milhões. 50 milhões. Então, se você está pensando naquela estratégia de bah, vou comprar todas as cartelas possíveis da Mega Sena, porque com alguma eu ganho, bom, você vai ter que comprar 50 milhões de cartelas. Então, o dinheiro que você vai gastar para comprar todas elas vai ser maior do que o dinheiro que você vai ganhar com o prêmio. Então, infelizmente, a lotérica pensou nisso e isso não é uma boa estratégia. Certo? Bom, voltando à matemática, alguma dúvida desse exercício?
Ninguém. Seguimos então. Próximo problema. Uma questãozinha da PUC aqui. Um buffet produz 6 tipos de salgadinho e 3 tipos de doce para festa de aniversário. Em uma certa festa, ele quer escolher 3 salgados e 2 doces. De quantas maneiras diferentes a gente pode organizar esse serviço? Então, o que acontece? A gente tem que escolher quem vão ser os 3 salgados e a gente tem que escolher quem vão ser os 2 doces. Então, vou começar pelo problema dos salgados, então. A gente tem 6 tipos de salgados e a gente quer escolher 3, né? Então, a gente tem 6 opções para a nossa primeira escolha, 5 para a segunda e 4 para a terceira. Essas escolhas são equivalentes ou não? Ora, tudo que importa é saber quais 3 salgados eu escolhi, né? Se é croquete, risole, pastel ou pastel, croquete, risole, tanto faz. Então, essas 3 escolhas são equivalentes, a gente tem que dividir por 3 fatorial. Já nos doces, a gente tem, então, 3 tipos de doce e a gente quer escolher 2 deles. Então, a gente tem 2 decisões para fazer. Para a primeira, a gente tem 3 opções. Para a segunda, a gente tem 2, né? E, de novo, tanto faz a ordem, a princípio, em que a gente escolhe. Escolher branquinho, negrinho ou negrinho e branquinho, dá no mesmo. Então, a gente tem que dividir por 2 fatorial. Quanto que isso dá, então? Para os doces, 2 fatorial é 2, né? Porque é 2 vezes 1. Então, esse corta com esse. E a gente tem, portanto, 3 maneiras diferentes de escolher 2 doces. Já para os salgados, 3 fatorial é 6, né? Então, 6 corta com 6. A gente tem 5 vezes 4, ou seja, 20 maneiras diferentes de escolher quais vão ser os salgados. Quantas maneiras diferentes a gente tem de montar, então, esse cardápio? Ora, se a gente tem 20 opções de salgados e para cada uma dessas escolhas de salgado a gente tem 3 maneiras de escolher os doces, então o número, esse x aqui que a gente calcular, né, o número de maneiras diferentes de organizar o serviço vai ser 20 vezes 3. Certo? E, portanto, 60. Percebe que esse aqui não é um problema particularmente de combinação. Mas o problema é que tem 2 combinações. Então, a gente não pode se apegar simplesmente pensar, bah, isso é um problema de combinatória, eu vou fazer um arranjo, uma permutação, uma combinação. Pode ser várias misturas malucas disso. A gente simplesmente tem que ter noção de quais são as decisões, quantas escolhas a gente tem para cada decisão e quais dessas são equivalentes. Aqui, no caso, a gente tem 2 grupos de decisões. As decisões dos salgados e as decisões dos doces. Se a gente olhar individualmente para cada um desses grupos de decisões, a gente tem um problema de combinação para os salgados, a gente tem um problema de combinação para os doces, certo? Mas, ao todo, a conta que a gente tem que fazer não é simplesmente uma combinação. São 2 combinações e multiplicar os resultados. Fui rápido, mas vamos parando. Alguma dúvida nesse? Não de novo, está muito fácil a combinatória. Semana que vem a gente vai ver os casos difíceis, que até talvez nem caia, mas é bom para ir treinando, porque às vezes a gente acha um caso relativamente complicado e é legal ter aquela referência de uma estratégia, assim, aquela ideia de como fazer. Não fica com medo, são problemas bem bonitinhos, assim, interessantes. Então vamos lá. Próximo exercício. Isso aqui é um pouquinho diferente. Imagina que a gente marca 8 pontos sobre uma reta R e 5 pontos sobre uma reta R linha, paralela a R. Então, a gente tem 2 retas, que a gente deu esses nomes. Uma é a reta R e a outra é a reta R linha. São 2 retas paralelas. Em uma dessas retas, a gente tem 5 pontos. Deixa eu ver se eu consigo desenhar pontos grandes assim. Opa. Ah, não quero isso. Assim. Opa. Ficou muito grande. 8 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E na outra reta a gente tem 5 pontos. Então, 1, 2, 3, 4, 5.
quantos triângulos diferentes a gente pode formar escolhendo vértices desses três, como vértices três desses pontos? Ora, por exemplo, a gente poderia formar, escolhendo esse ponto aqui, esse ponto aqui e esse ponto aqui, um triângulo. Seria esse triângulo que eu estou desenhando de um jeito bem feito. A gente poderia também pegar, por exemplo, duas da reta R' e uma da reta R. Fazer um triângulo assim, por exemplo. O que a gente não pode fazer é escolher três da mesma reta. Porque se a gente unir três da mesma reta, a gente não tem um triângulo. Esses três pontos estão alinhados, certo? Então, a gente tem simplesmente dois casos possíveis. Ou a gente pega dois pontos da reta R mais um ponto da reta R'. Ou a gente pega um ponto da reta R mais dois pontos da reta R'. Certo? Então, como é que a gente faria isso? Vamos para o primeiro problema. A gente tem que escolher três pontos, né? Dois pontos da reta R e um ponto da reta R'. Como na reta R a gente tem oito pontos, a gente vai querer escolher dois deles, então a gente tem oito opções para o primeiro, sete opções para o segundo. Já para o ponto da reta F, a gente tem cinco pontos, né? Então a gente tem cinco opções. Agora, a escolha dos dois pontos da reta R é completamente equivalente, certo? Não importa qual ordem eu escolher esses dois pontos, o triângulo que eu vou obter é o mesmo. Agora, tem uma certa separação entre aqui, que é uma escolha da reta R, e que é uma escolha da reta R', certo? O que eu quero dizer com isso é que essas duas decisões, quem é o primeiro ponto da reta R e quem é o segundo ponto da reta R, são decisões equivalentes. Portanto, a gente tem que dividir pelo fatorial do número de escolhas, ou seja, 2 fatorial. Já aqui, a gente tem simplesmente a escolha de um ponto, certo? Estaria errado eu dividir por 3 fatorial. Conseguem enxergar isso? Afinal, essas três decisões não são equivalentes. Eu estou escolhendo os dois pontos da reta R e um ponto da reta R'. Existem 8 vezes 7 sobre 2 fatorial maneiras de escolher os dois pontos da reta R, e existem 5 maneiras de escolher o um ponto da reta R'. Certo? Então, aqui, o número de triângulos com dois vértices na reta R, vou mudar o nome aqui, SAR e SAR'. Então, o número de triângulos com dois vértices na reta R e um vértice na reta R' é 8 vezes 7 vezes 5 dividido por 2. A gente pode cortar esse 2 aqui com esse 8, vai ficar 4. A gente vai ter 4 vezes 5, 20, vezes 7, dá 140. Então, existem 140 triângulos diferentes com dois vértices na reta R e um na reta R'. Se a gente for fazer a conta para um vértice na reta R e dois na reta R', vai ser parecido. A gente tem três escolhas. A gente tem que escolher um ponto da reta R, portanto, a gente tem oito opções. E a gente tem que escolher dois pontos da reta R'. Ora, como na reta R' tem cinco pontos, a gente tem cinco opções para o primeiro, quatro opções para o segundo, e essas duas decisões são equivalentes, portanto, a gente divide por 2 fatorial. E daí isso aqui vai simplificar. Por exemplo, 2 com 4 pode ficar só 2. E isso aqui nos dá 8 vezes 5, que é 40, vezes 2, que é 80. Certo? Então, esse problema aqui de saber quantos triângulos podem ser formados, na verdade, é quebrado em dois problemas de contagem. Quantos a gente faz com dois vértices na R? Quantos a gente faz com dois vértices na R'? 140 com dois vértices na R, 80 com dois vértices na R', e, portanto, ao todo, o número de triângulos é 140. Oh, que zero feio! 140 mais 80. Isso aqui dá 220. Feito? Não sei se estou indo rápido demais. As ideias são basicamente as mesmas de antes, simplesmente o problema tem um contexto diferente. A parte difícil não é fazer essa conta, né? A parte difícil é quebrar esse contexto aqui e entender quais são as decisões que a gente está fazendo, quais são as opções para cada uma, quais são equivalentes e assim por diante. Então vamos lá. Nova pausa para dúvidas deste exercício.
Nenhuma? Muito fácil. Pelo visto, não tem dúvidas. Deixa eu ver o que o Jean está digitando. Tá, beleza. Os casos difíceis são, digamos, desafios intelectuais para a gente treinar isso aqui, mas é problema da semana que vem. Tem um outro caso em que essa ideia de dividir pelo número de escolhas equivalentes aparece, é o que a gente chama de uma permutação com repetição. O que eu quero dizer com isso? Lembra, uma permutação é quantas maneiras a gente pode ordenar os objetos, né? Um exercício clássico que aparece em vestibular, acho que deve ter aparecido no Enem já também, é o que chamam dos anagramas. Anagramas é as maneiras que a gente pode embaralhar as letras de uma palavra para formar outras, que não necessariamente existem. Por exemplo, se a gente pegar as letras de URGS, a gente poderia escrever a palavra frusg, certo? Frusg é um anagrama de URGS. Beleza? Então, vamos lá. Vamos fazer esse probleminha aqui. Vamos descobrir quantos anagramas existem para cada uma dessas palavras. Para URGS, para análise e para matemática. Certo? Então, vamos começar com URGS. 1. Ora, URGS tem 5 letras, né? Então, se a gente for escolher fazer um anagrama, a gente tem que escolher quem vai ser a primeira, quem vai ser a segunda, quem vai ser a terceira e assim por diante. 5 escolhas, né? 1, 2, 3, 4, 5. Para a primeira escolha, a gente tem 5 opções. Para a segunda, a gente tem 4, né? No momento que a gente colocou uma letra na primeira posição, a gente não pode colocá-la de novo na segunda. Então, 5, 4, 3, 2, 1. Essas decisões não são equivalentes, porque botar o F na primeira letra ou botar o F na segunda letra é claramente diferente, né? Então, o número de anagramas diferentes que a gente tem de URGS é 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, que é 5 fatorial, ou 120. Vou botar aqui 120, certo? Isso aqui, o problema de descobrir o número de anagramas da palavra URGS, é o que a gente chama de uma permutação simples. Porque todas as letras são diferentes. Então, isso foi o que a gente viu semana passada. A gente tem uma permutação de 5 elementos. O número de permutações é 5 fatorial. Certo? Agora, o que acontece com a palavra análise, por exemplo? A palavra análise tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 letras. Então, vamos para o próximo problema aqui. Número 2. Análise. Então, a gente tem 7 opções. E a gente poderia pensar a mesma coisa. Olha, eu tenho 7 opções para a primeira, 6 para a segunda, 5 para a terceira, 4 para a quarta e assim por diante. 7 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, que seria 7 fatorial, certo? Aqui eu não estou considerando os acentos, né? Nem o que é maiúsculo ou minúsculo. Mas aqui vem um problema, olha só. Imagina que realmente isso aqui são letras, como se fossem papeizinhos assim, separados, em que em cada papel está escrito uma das letras. E a gente vai contar de quantas maneiras a gente pode embaralhar eles. Em um dos papéis, a gente poderia escrever um A laranja, e no outro papel, a gente poderia escrever, por exemplo, um A azul. Vou pegar um azul maior aqui. Um A azul. Certo? E daí, se a gente considerar todas essas 7 fatorial maneiras diferentes de escrever, em uma delas a gente teria escrito, por exemplo, análise assim, análise, e uma das maneiras de embaralhar essa palavra, que está contada nas 7 fatorial permutações, dá para essa palavra, seria de simplesmente trocar os dois A's de lugar.
né? Ou seja, em vez de escrever análise com o A azul primeiro e o A laranja depois, a gente escreveria as cores bonitinho. Análise assim, né? Com o A laranja primeiro e o A azul depois. Então, se a gente considerar que existem 7 fatorial anagramas de análise, a gente está dizendo que esse cara aqui é diferente desse. Isso não vai acontecer só com essa ordem. Isso vai acontecer, por exemplo, com o anagrama, sei lá, A, sei lá, vou ser meio criativo. A Anlise. E vai acontecer com o anagrama A Anlise. Escrito ao contrário, ou seja, primeiro com o A azul, segundo com o A laranja. O que estamos dizendo aqui é que se a gente listar todas essas 7 fatorial permutações, na verdade, elas poderiam ser agrupadas em pares equivalentes, no sentido de que para cada análise escrita com um A aqui e um A lá, existe uma análise escrita com os As no lugar trocado. Ou seja, na verdade, a gente contou duas vezes o número de anagramas, certo? Então a resposta não é fatorial, 7 fatorial, mas 7 fatorial dividido por 2 fatorial, ou por 2. Por que eu falei 2 fatorial? Porque como a gente tem dois As repetidos, existem duas fatorial maneiras de embaralhar eles, certo? Se a gente tivesse uma palavra com três As, se fosse analisar, ou analisa, né? Teria então três As e cada teria então, imagina, sei lá, o A azul, o A laranja e o A verde, para a mesma palavra analisa, três fatorial, ou seja, seis maneiras de trocar os As de lugar, e que mesmo fazendo essas trocas a gente obteria a mesma palavra no final, a mesma palavra analisa. Então, nesse caso, em que a gente tem permutações, em que a gente tem elementos que se repetem, por exemplo, a gente tem duas letras As, a gente tem que cuidar, assim como no problema de combinação, de dividir pelo fatorial do número de repetições, certo? Então, a resposta aqui, qual é o número de permutações, ou número de anagramas que a gente pode fazer com a palavra análise? Esse número de anagramas é 7 fatorial dividido por 2 fatorial. E esse problema pode ser generalizado por causa em que a gente tem mais de uma letra repetida. Vamos para o nosso terceiro anagrama, que é o da palavra matemática. Ora, matemática tem dois M's e tem três A's. A, e A. E ainda tem. Nossa, eu preciso de mais cores, então vamos fazer diferente. Tem dois M's, tem dois T's e tem três A's. A, e A, certo? Então, sem desenhar as casinhas, vamos contar direto qual é o número de anagramas da palavra matemática? Ora, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 letras. Então, a gente tem, a princípio, 10 fatorial permutações que a gente pode fazer. Agora, dessas 10 fatorial permutações, tem várias que são, na verdade, iguais, porque a gente obtém uma em relação à outra simplesmente trocando letras iguais de posição. Como a gente tem dois M's, então a gente poderia juntar as palavras trocando esses dois M's. Aliás, a gente poderia juntar essas 10 fatorial permutações que a gente listou por aquelas que simplesmente correspondem a mudar o M de lugar. Então, a gente tem que dividir, como a gente tem dois M's, a gente tem que dividir por 2 fatorial. Mesmo agrupando aquelas em que só o M troca de lugar, a gente vai ter aquelas em que só o A troca de lugar, por exemplo. E daí, como a gente tem três As, a gente tem três fatorial maneiras diferentes de trocar esses As de lugar. Então, a gente tem que dividir também por 3 fatorial. Finalmente, como a gente também tem dois T's, a gente tem, então, dois fatorial maneiras diferentes de trocar esses T's de lugar. Então, a gente tem que dividir também por 2 fatorial. Certo? Então, a ideia da permutação com repetição é essa.
a gente tem um problema de permutação, mas que a gente tem elementos que se repetem. Então, a gente vai ter, por exemplo, no caso de matemática, em que a gente tem 10 letras, em que a gente tem duas letras A's que se repetem, aliás, duas letras M's que se repetem, três letras A's que se repetem e duas letras T que se repetem. Então, o número de anagramas que a gente pode formar é os 10 fatorial, mas daí a gente tem que corrigir pelas permutações que a gente pode fazer com as letras iguais. Então, como a gente tem 2 M's, 3 A's e 2 T's, a gente tem que dividir por 2 fatorial vezes 3 fatorial vezes 2 fatorial. Certo? Vamos ver se ficou claro. Dúvidas dessa ideia de permutação com repetição? Beleza. Então, a gente tem mais 15 minutinhos. Acho que dá para a gente fazer os últimos dois exercícios que eu separei aqui. Um exercício. Quantos números de 7 dígitos maiores que 6 milhões podem ser formados usando apenas os algarismos 1, 3, 6, 6, 6, 8 e 8? Então, a gente tem que formar um número de 7 dígitos usando esses 7 algarismos aqui, certo? Então, a gente tem 7 escolhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uma dessas escolhas é especial, né? Porque como o número tem que ser maior do que 6 milhões, ele tem que obrigatoriamente ou começar com 6 ou começar com 8. Então, o número de decisões que a gente tem para essa... Aliás, o número de opções que a gente tem para essa primeira decisão não é 7, mas sim 5, né? Porque, afinal, se a gente começasse com 1 ou com 3, esse número não seria maior do que 6 milhões. Então, para a primeira escolha, a gente tem 5. Ora, agora que a gente escolheu quem é o nosso primeiro dígito aqui, um desses caras aqui a gente colocou, sobraram 6 por segundo, né? Então, aqui a gente vai ter 6 opções por segundo, e daí segue a vida da mesma maneira até o final. Então, escolha dos dois primeiros, sobram 5 para o terceiro, depois vão sobrar 4, depois vão sobrar 3, depois vão sobrar 2, depois vão sobrar 1. Só que, contando dessa maneira, a gente está considerando, por exemplo, que o número 6, 6, 6, 8, 8, 1, 3, por exemplo, é diferente do número 6, 6, 6, 8, 8, 1, 3, em que, na verdade, esse 6 aqui, vamos chamar, esse cara aqui seria o 6 vermelho, como esse aqui. E esse aqui seria o 6, ficou diferente, roxo. Imagina que esse aqui é o 6 roxo, poderia estar aqui ou poderia estar aqui, certo? Que nem como a gente fez com os anagramas, imagina que a gente está vendo como se cada um desses números fosse um pedacinho de papel diferente, a gente está vendo de quantas maneiras a gente pode embaralhar eles, certo? O número de maneiras que a gente pode embaralhar eles, começando com um 6 ou com um 8, é 5 vezes 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Só que, dentre essas possibilidades, tem várias que correspondem ao mesmo número. Como que a gente calcula o número certo, então, de números de 7 dígitos que podem ser formados com esses caras maiores do que 6 milhões? Ora, a gente tem que ver quais são os dígitos que se repetem. Então, como a gente tem aqui 3, 6, existem 3 fatorial maneiras de trocar esses 3, 6 de lugar. Então, a gente tem que dividir tudo aqui por 3 fatorial. Além disso, como a gente tem 2 oitos, existem 2 fatorial maneiras de trocar esses oitos de lugar. Então, a gente pode dividir por 2 fatorial, certo? E daí, 2 fatorial é 2, 3 fatorial é 6, isso aqui fica 5 vezes 5, que é 25, vezes 4, que é 100, vezes 3, que é 300. Então, existem 300 números diferentes. E aí, isso aqui é quase aquela permutação com repetição, só que como tem essa regra de que os números têm que ser maiores do que 6 milhões, né, a gente não pode colocar quaisquer um dos 7 aqui. Então, nesse caso aqui, não é exatamente uma permutação com repetição, larga aquela princípio fórmula pronta de pegar o fatorial do número de escolhas,
dividido pelo fatorial dos que se repetem, né? Não tem uma forma geral, simplesmente analisa o problema em termos de decisões, de opções para cada decisão e por quem que tu tem que dividir, digamos, para corrigir essa contagem. Feito? Se no anterior não ficou dúvidas, imagino que nesse não ficou. Mas se alguém tiver alguma dúvida, eu estou olhando o chat, podem mandar. Não? Então vamos para o nosso último exercício, que é um pouquinho diferente. Olha isso aqui. A figura representa o mapa de uma cidade na qual há 7 avenidas na direção norte-sul. Digamos, isso aqui seria o norte. Isso aqui seria o sul. E tem 6 avenidas na direção leste-oeste. Ou seja, aqui seria o oeste e aqui seria o leste. Certo? Primeira pergunta. Quantos são os trajetos de comprimento mínimo ligando A a B? E depois, quantos desses trajetos passam por C? Então, vamos pensar primeiro no primeiro problema aqui. Quais são os trajetos de comprimento mínimo ligando A até B? Ora, se eu quero ir de A até B, eu poderia pegar esse caminho aqui, por exemplo. Que vai... Pá, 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 pá. E depois sobe. Eu poderia pegar esse caminho aqui, mais maluco, por exemplo. E eu poderia pegar, deixa eu fazer diferente aqui só para mostrar que está errado, esse caminho aqui. Tá, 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 uma voltinha, chegou. Não deixa de ser um caminho válido, certo? Mas, obviamente, não é um trajeto de comprimento mínimo. Os trajetos em roxo, por outro lado, eles são o mais curto que eu consigo fazer. Então, deixa eu apagar esse trajeto em vermelho para a gente discutir essa ideia. O que aconteceu? Para eu ir do ponto A até o ponto B, eu tenho que me deslocar 7 vezes na direção leste e tenho que me deslocar 6 vezes na direção norte. Não importa a ordem que eu faço isso, certo? Esse trajeto aqui, na verdade, vamos fazer isso de cores diferentes. Esse trajeto vermelho aqui, ó, ele corresponde a fazer leste, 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 leste. São quantos? 6, né? Acho que eu falei errado antes. São 6 idas para o leste e 5 idas para o norte. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6 idas para o leste. E depois, 5 na direção norte. Já o trajeto roxo, ele é norte, leste, leste, norte. Leste, já me perdi, norte, leste, leste, norte, leste, norte, leste, leste, norte, norte, leste. Mesmo que a gente tenha feito essas escolhas em ordens diferentes, nos dois casos a gente tem 6 idas para o leste, 5 idas para o norte, certo? Porque afinal, todo o trajeto de comprimento mínimo ligando A e B, vai ter que fazer 6 leste e 5 norte. Se tu fizer alguma coisa diferente, tu já está fazendo um desvio desnecessário para chegar no B. Então, o nosso problema de calcular quantos são os trajetos de comprimento mínimo ligando A e B, na verdade pode ser traduzido de, sabendo que eu tenho que escolher 6 idas para leste e 5 idas para o norte, de quantas maneiras diferentes eu posso fazer isso. Cada uma dessas sequências diferentes, leste e norte, vão nos dar um trajeto diferente, certo? Então, só para ter espaço para fazer isso aqui, vamos partir de uma tela aqui mais limpa. Qual a ideia, então? Eu tenho que fazer, para ir do A até o B, eu tenho que fazer 6 leste e depois 5 norte.
Certo? Então, isso aqui pode ser pensado como sendo um anagrama da palavra LLLLNNNNN, certo? Cada uma dessas palavras que tem 6 L's e 5 N's seriam como se fossem códigos para um trajeto. Então, o número de palavras diferentes que a gente pode formar com essas letras, ou o número de anagramas que a gente pode fazer com esses caras aqui, vai nos indicar o número de caminhos diferentes entre A e B. A gente transforma esse problema difícil de interpretar, como sendo quantos caminhos, em um problema mais simples, que é simplesmente um anagrama. O que a gente fez aqui? A gente deu, digamos, um código para cada caminho. Cada caminho tem um código que corresponde a uma sequência de L's e N's. Então, se a gente souber o número de códigos, a gente sabe o número de caminhos. Só que contar o número de códigos parece ser mais fácil. Então, a gente vai contar o número de códigos, que na prática é a mesma coisa que contar o número de caminhos. Certo? Então, vamos direto aqui, sem fazer aquelas casinhas. É como se aqui a gente tivesse uma palavra de 11 letras, e que a gente tem 6 que se repetem de um lado e 5 que se repetem do outro. Então, o número de caminhos entre A e B é simplesmente 11 fatorial dividido por 5 fatorial vezes 6 fatorial. Simples assim. Vou deixar para vocês fazerem essa conta de ver que número dá mesmo. Tá? Então, qual foi a ideia? A gente percebe que cada um desses trajetos que nos interessam corresponde a uma sequência de L's e N's. Então, se a gente calcular o número de anagramas dessa palavra como um de L's e N's, a gente tem um número de trajetos. Como que a gente calcula o número de anagramas? Ora, isso aqui é um caso, como a gente viu antes, de permutação com repetição. Então, a gente tem 11 letras, sendo que 6 se repetem, 5 se repetem. Qual é o número de permutações? Número de anagramas? Número de caminhos? 11 fatorial, dividido por 5 fatorial, vezes 6 fatorial. E se agora a gente tivesse que passar pelo ponto C? Então, se a gente tivesse que passar pelo ponto C, a gente pode fazer, por exemplo, isso aqui, pá, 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 e depois uma segunda etapa, que seria, digamos, algo assim. Então, a gente pode quebrar essa nossa contagem de quantos trajetos entre A e C, entre A e B passando por C, em duas partes. Uma é ver o número de trajetos entre A e C, e outra é o número de trajetos entre C e B, certo? Então, entre A e C, o que a gente tem que fazer? A gente tem que fazer 1, 2, 3, 4 lestes e 1, 2, 3, 4 nortes. Ou seja, 4 lestes mais 8 nortes. Aliás, estou fazendo uma pulando etapas. 4 lestes mais 4 nortes. Certo? De quantas maneiras a gente pode fazer isso? Olha, imagina então que isso aqui corresponde aos anagramas da palavra L, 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 N, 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 que é uma palavra então com 8 letras, e que 4 se repetem, 4 se repetem. Então, o número de anagramas dessa palavra, ou o número de trajetos de comprimento mínimo entre A e C, é simplesmente 8 fatorial dividido por 4 fatorial, vezes 4 fatorial. Já o problema do número de trajetos de comprimento mínimo entre C e B é bem mais fácil, né? É o mesmo tipo de coisa, mas tem menos possibilidades. Para ir do C para o B, a gente tem que fazer 2 leste e 1 norte. Então, a gente tem, se a gente for pensar em termos desse código dos anagramas, o número de trajetos entre o C e o B é o número de anagramas da palavra LLN, que é uma palavra de 3 letras, portanto, 3 fatorial, em que o L se repete 2 vezes. Certo? Então, número de trajetos de comprimento mínimo entre A e C, 8 fatorial sobre 4 fatorial vezes 4 fatorial. Número de trajetos de comprimento mínimo entre C e B,
3 fatorial sobre 2 fatorial. Qual é o número de trajetos ao todo entre A e B que passam por C e têm comprimento mínimo? Olha, simplesmente, 8 fatorial sobre 4 fatorial vezes 4 fatorial, vezes 3 fatorial sobre 2 fatorial. Certo? Então, para matar esse nosso último minuto de aula, vamos ver se vocês ficaram com dúvidas nisso aí. Entenderam que esse problema que parece complicado de contar os trajetos, a gente traduz em contar esses anagramas, contar esses códigos. E daí, portanto, se a gente sabe resolver esse problema de contar os anagramas, que é um problema de permutação com repetição, a gente sabe contar o número de caminhos. Maria perguntou se é uma questão do Enem. Eu não tirei do Enem, eu tirei de um livrinho que é bem legal até, se vocês quiserem pesquisar, procurem, se tem interesse por essa parte de análise combinatória e probabilidade, tem um livro que é perfeitamente acessível a nível de ensino médio, mas que chega em umas coisas mais avançadas, que se chama Análise Combinatória e Probabilidade. Um dos autores, o sobrenome é Morgado. Se vocês botarem Análise Combinatória e Probabilidade Morgado PDF no Google, aparece. Então eu tirei desse livrinho aqui. Quem tiver interesse em... gosta de matemática, quiser dar uma olhada em problemas, às vezes, um pouco mais complicados de combinatória e probabilidade, é legal dar uma olhada nele. Mas, se não, fica aí. Eu acho que sim. Faz muito... Eu peguei, na verdade, é um livro que meu professor de matemática no ensino médio usava, e depois eu pesquisei ele, peguei o PDF, não tem a capa no PDF, é um scan. Mas eu acho que é um com a capa laranja, sim. Eu acho que é esse mesmo. Certo? Mais alguma dúvida da aula? Não? Então tá, gente. Ah, vamos ver. Laura tá digitando. Sem dúvidas. Então é isso aí. O conteúdo de análise combinatória acabou. Eu vou dar um jeito de dar uma lista de exercícios para vocês, porque é bem importante treinar isso aí. As aulas vão estar no YouTube, vocês podem revisar, dúvidas sempre podem mandar. E semana que vem, então, a gente vai fazer uns desafios de análise combinatória, que eu acho que é legal para treinar uns problemas um pouco mais complicados. Beleza? Então, muito obrigado pela companhia, boa noite, boa sexta, e nos vemos semana